E aí, galera, beleza? Galera, no vídeo de hoje, né, passando só pra, né, final de ano, último dia do ano. Então, primeiramente, eu queria essa galerinha quer dar um feliz ano novo pra vocês, né? Os parentes, e aí depois a gente continua esse vídeo. Então, bora lá, galera. Mas essa galerinha aqui foram dormir na minha casa, então vocês não conhecem. Eu sou o Davi! Feliz ano novo! Feliz ano novo! Você é quem? Da Davi. Davi? Você Pereira. É? Davi. Quem? Vitória. Vitória? Vitória ou Botafogo? Vitória. Ah, Vitória. E você é? Pietra Gomes! Ney, vem aqui. Vem cá. Quem é o Davi? Esse aqui é o Ney. Pedro. Vem cá. E esse aqui é o Neymar, né? Olha lá. Cadê o Neymarzinho? Para, filho. Eu sou um amigo. Olha lá. Sem morder. Beleza, pessoal? Então, passando hoje aqui, pra desejar pra vocês feliz ano novo. Que 2022 seja abençoado. Que nós possamos ganhar muita pila eletrônica. Opa, faltou essa aqui, ó. Essa é a Bruna. Essa aqui não é muito bonita. É sim! Não é bonita, é maravilhoso! É gold! Olha lá! Né, Davi? É. Qual que é mais bonita? Esse aqui é o Neymar, a Bruna ou o Neymar? É a Bruna! A Bruna! É Neymar! Sai, Rei! Para! Solta aí! Solta que o Neymar quer morder! Deixa o like nesse vídeo! Like, Neymar defendendo a Bruna! Inscreva-se no canal e ative o sininho! É! Like, isso aí! Clica aqui abaixo. Tem um botãozinho aqui abaixo, aqui, ó, vermelho, se inscreve. E que em 2022 a gente ganhe muita grana. E que possamos estar aqui novamente juntos com vocês, inscritos do meu canal. Então, um feliz ano novo pra todos! Isso! Ei! Aí é fácil se inscrever no canal. Só descer um negocinho aqui e clicar bem aqui. Um botãozinho vermelho? Sim. É. E aqui abaixo tem um lugarzinho também que tem um joinha. E tem um sininho no outro. É. Você deixa o sininho. Ah, boa. E aí se você quiser receber as notificações, você clica no sininho que tem do lado direito. Sininho. Né? Like, De 2022. Esse vai ser o último vídeo de 2021. Que todos tenham muita saúde, paz e muita grana. Não, saúde, né? Não, grana também. Grana também. Tá bom? Galera, obrigado. Fui. Valeu. Dá tchau.